primeiro LP que o grupo está lançando. A banda foi formada há um ano e agora eles estão lançando então esse primeiro disco com um repertório bastante diversificado, viu? Inovador. E nós vamos bater um papo aqui com o Henrique. Tudo bem, Henrique? Tudo bem. Boa tarde, prazer recebê-lo, viu? É o Ricardo Henrique na guitarra e vocal, o Sidney na bateria, aqui uma mini bateria, né, Sidney? O Walter, que está aqui à minha direita, no baixo. Tudo bem, Walter? Tudo bem, vocês estão bons? Tudo bem. E ali o Marco, não é, Marco? Tudo legal? Então tá bom. E nós vamos bater um papo aqui com o Henrique para sabermos um pouco mais a respeito desse primeiro trabalho. Acho que é tão gostoso, né? O primeiro disco deve ser o mais gostoso de todos, não? Porque é uma batalha para se conseguir, não é? Não dá para saber se é o mais gostoso de todos, porque... Ah, mas vocês vão ver que é assim. Com certeza deve ser. Sabe por quê? Quantos anos vocês estão tocando já? Juntos, como banda? Não, como banda eu já disse, né? Um ano e tal. Mas há quanto tempo vocês batalham individualmente? Por um disco, pela música? Olha, desde os 12 anos eu estou nessa estrada. Pois é, você, Marco? Desde os 15. O Sidney? Bom, ninguém contou a idade, só estão falando desde os 15, desde os 12, né? Você? Desde os 17. Quantos tem? 23. Tá novinha ainda, né? Desde os 17. Então, olha quanto tempo aí na música, né? Imagino fazendo mil coisas, shows por aí, e aí surge o primeiro disco. Mas vai ser o melhor, vocês vão ver. Pode não ser o melhor em termos técnicos e tal, se bem que já me disseram que tá muito legal o trabalho. Mas eu acho que só o prazer de ter chegado lá já vale, não vale, Henrique? Valeu, valeu sim. A gente formou a banda há um ano, né? E desse ano a gente saiu batalhando por aí, tocando em tudo quanto é canto. Tocamos no Circuito Underground de São Paulo. Conseguimos que uma de nossas músicas, que foi gravada numa demo ainda no ano passado, começasse a tocar nas danceterias. E isso deu pra gente a oportunidade de se apresentar pra plateias de 2, 3, às vezes até 4 mil pessoas. E foi uma caminhada toda em direção de se conseguir um LP, né? De se conseguir colocar a coisa num alcance maior. Porque e que tá aqui, ó, pra todo mundo curtir em casa. Não já é que você bota o trabalho no vinil, no acetato, ele entra na mídia e a gente consegue, de repente, estar aqui num programa de televisão mostrando para as pessoas o que a gente anda fazendo por aí. E também não precisava disso para vir no nosso programa, viu? Tá bom? Mas tudo bem, já estão aqui com o disco, a gente já está batizando e o programa é pé quente, hein? Legal. É uma sorte danada, vocês vão ver. E por que civil? Quem escolheu esse nome? Esse nome foi um nome de consenso, né? A banda toda, quando a gente formou, a gente discutiu o que seria a banda, que tipo de música a gente faria. E vários nomes foram colocados. E o civil bateu mais pra gente porque civil, né, o termo é uma palavra muito usada no nosso vocabulário, mas a gente usa ela muito vulgarmente e não se atém o que realmente quer dizer essa palavra. Se a gente pegar um dicionário, ele tem vários sentidos, mas o que mais tem a ver com a gente seria aquele de não ter vínculo nenhum militar ou eclesiástico. E essa falta de vínculo militar ou eclesiástico pode ser transferido para a gente também como uma falta de vínculo com bases musicais, com rótulos, com coisas do gênero. E também é uma forma da gente colocar a coisa em termos individuais mesmo, de civil, né, a célula da civilização, o começo de tudo. Talvez uma forma até de propagar. Nossa, mais. Nossa, já me convenceu, tá certo. Tinha que ser civil mesmo. E nós vamos curtir aqui, civil com sistema? Sistema. E o disco está aí para todo mundo curtir, já nas lojas. Um beijo para vocês. Vamos lá?